Vai a full, com ideia para estudar, especializar, então vim back no país. Esse é sempre tata, part of the plan. Então, yeah, é onde estava que ele estava cínico, me pôr a vim back também. Então, matou uma chance. Estamos especializados em operações de câncer, ou, já, yeah, operações de tripa e de pulmão. Então, já, yeah, me está decidida operações de câncer. Então, outra operação de esput também, of course. Sim, mas pensa, por antes aí tá cá e baudi algemene cirurgia. É pro me 4 aí na mata si algemene, que na mata si trauma cirurgia, vaatcirurgia, kinder, GE, cuta tripa, long. Anto, a me gusta mais tanto long com GE, operação de tórax, com de abdômen, de tripa na de igra, por assim, anto, por assim, aqui, por assim. Tá um sentimento bom, piduxi. Posso botar tanto aí, enquanto está caindo a arte, no momento aí, que está com André, está bom mês país, bom mês, está aqui bom mês ainda, não, papi, não bom mês idioma, sim, estou com o bloco de bicho. Aí era junto com colega meu, nós fizemos operação de câncer na tripa, nós por assim junto, e se trata leva assim como time, então depois, o que cliché, mas assim, apendicitis. Um lap-up. Lap-up, que é apendicite está, é apêndice, que está pegando, é a primeira parte de tripa grande, é por inflamar, mas está por sobra, é entrada, está por outro stop, dor de algo, então é a vila mais grande, então é inflamar, então é feita de uma dolor, de barriga, ras, abou, então é infelic, por a botim, não sei, botim que vim no hospital, por sobra, e não está bem, disso mês. Me está dando uma operação nos tem que é apêndix, então nós podemos viver sem apêndix, não tem problema. A nossa quita é se está logra, com um cake operação, uma laparoscopia, que vem de três buracos chiquitos, então ele, é problema, vai. Então, é cos, já, é um cos que está com forma de roupa, então o pibia está com gente young, que não tem outro problema, então está é apêndix, está inflamado. Não, já, agora que me quejou um enkele, se conoce o hospital mais melhor, porque ele não pode estar no hospital, porque ele não pode estar no hospital. Então, aí eu me entrei, que me vi quando tinha os papers, com operações, não? Então, mais de um futuro, já, me quer para nós, e cuido com nossa duna, que ele vira mais e mais melhor de um futuro, com o meu time de colega, não? Que tinha mesmo um passe para o trabalho. Sim, tem na anteca, mas tu não descobri, aí se está possível. Sim.